café é a bebida mais consumida em todo o país. E entre a população de Poços não é diferente. E pensando na qualidade do produto produzido na cidade, foi realizado o lançamento do 6º concurso de qualidade dos cafés. O evento tem por objetivo certificar a qualidade e contribuir com a melhora dos grãos e bebida produzida no município. Provar que o café de Poços de Caldas continua sendo um dos melhores cafés do Brasil e do mundo. E melhorar as condições dos produtores de Poços de Caldas. No período em que o café apresenta uma leve crise, o concurso vem para auxiliar e incentivar os pequenos e médios produtores. A ideia é separar os melhores cafés, fazer um marketing de Poços de Caldas, ajudar toda a cadeia produtiva, desde o pequeno produtor até o comerciante de café, o torrefador, todos saem ganhando. O evento é uma parceria entre a Prefeitura, Emater e Instituto Federal do Sul de Minas e os produtores rurais. Só no ano passado, o evento teve 52 inscrições em duas categorias, 42 do café natural e 15 do café cereja descascado. A expectativa para esse ano é superar o número de inscritos, certificando e qualificando melhor o produto com ações benéficas para toda a cadeia produtiva do café. O principal objetivo para nós do município é apoiar iniciativas corretas, iniciativas que tendem realmente a dar bons frutos em termos de divulgação do nosso município, mas também principalmente no sentido científico, no sentido da melhora da qualidade dos nossos cafés. Depois das inscrições realizadas, os provadores que serão os jurados vão avaliar a qualidade dos cafés da cidade. Alguns critérios serão fundamentais para a aprovação da bebida. Provadores da região, das nossas cooperativas, exportadoras e pessoal de fora também, vai estar vindo, provando o café, pontuando o café e elegendo os melhores cafés de Poços de Caldas.